E um grande asteroide passou perto do nosso planeta e os astrônomos não estavam esperando por ele? Hã? Vem comigo! Variando em tamanho de 187 a 420 pés, coisa de 57 a 130 metros de largura, a rocha espacial chamada 2019 OK, ou OK, como vocês preferirem, esgueirou-se sobre nós quinta-feira de manhã, no dia 25 de julho. Atingiu a 73 mil milhas da Terra, o que um astrônomo que disse ao Washington Post foi desconfortavelmente próximo. Se o asteroide tivesse colidido com a Terra, o acidente teria causado danos devastadores, escreveu Michael Brown, professor associado da astronomia da Universidade Monash, na Austrália, em The Conversation. Astrônomos do Brasil e nos Estados Unidos, separadamente, descobriram o 2019 OK há alguns dias, mas a visita surpresa só foi anunciada algumas horas antes dele passar. A falta de aviso mostra quão rapidamente os asteroides potencialmente perigosos podem nos surpreender, escreveu Brown. Embora esse asteroide não seja uma ameaça para a Terra neste momento, outros asteroides próximos da Terra podem ser. Por exemplo, em 2013, um meteoro esgueirou-se sobre nós e explodiu sobre a cidade russa de Chelyabinsk. Essa explosão foi mais forte do que uma explosão nuclear e a onda de choque resultante quebrou o vidro abaixo e feriu mais de 1.000 pessoas. O meteoro de Chelyabinsk era muito menor que o 2019 OK, media 20 metros de diâmetro. Tanto o meteoro de Chelyabinsk quanto o 2019 OK passaram pelos aparelhos dos astrônomos e fizeram visitas surpresa. Quando 2019 se aproximou do nosso planeta, qualquer pessoa próxima poderia tê-lo visto com um par de binóculos como uma partícula de luz flutuando lentamente pelo céu, escreveu Brown. Mas um par de dias antes, foi 1.000 vezes mais fraco e foi mais difícil de detectar. Além disso, viajava muito rápido ao longo de uma estranha órbita elíptica que a empurrava para além de Marte, perto do cinturão de asteroides, até a órbita de Vênus, criando uma situação em que passava pouco tempo perto da Terra, disse Brown ao The Washington Post. Isso acontece poucos dias depois que um asteroide menor, do tamanho de um carro, atingiu o nosso planeta e explodiu em uma espetacular bola de fogo a algumas centenas de quilômetros ao sul de Porto Rico, no fim de semana. Da mesma forma, os cientistas também haviam descoberto o asteroide algumas horas antes de atingi-lo, mas não era tão grande quanto o de 2019. Quanto esse 2019, ok. Astrônomos ao redor do mundo continuam trabalhando para monitorar qualquer asteroide que nos represente perigo. Várias pesquisas contínuas do grande céu para rastrear os asteroides próximos à Terra. Por exemplo, a NASA está rastreando mais de 90% dos asteroides que estão a 1 quilômetro ou mais e estão em órbita perto do nosso planeta, de acordo com o Jet Propulsion Laboratory da NASA. Eles estão atualmente estudando várias maneiras de desviar asteroides com o chamado teste de redirecionamento de 2 asteroides, planejado para lançar tal tecnologia em 2021. Com apenas 1 dia ou 1 semana de antecedência, estaríamos em sérios apuros, mas com mais atenção a opções, escreveu Brown. Ao invés de destruir o asteroide, o que poderia levá-lo a criar múltiplos asteroides destrutivos, a solução poderia ser um empurrão suave, ao invés de um pontapé vicioso, longe do nosso frágil planeta. Eu queria lembrar para vocês da minha série, tá? Das 5 mini-aulas sobre defesa planetária, que está na minha playlist. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Vocês podem ir lá conferir as 5 aulas novamente. Para quem não viu ainda, vale muito a pena ver a Planetary Society e o trabalho da Planetary Defense. Assim também como conhecer o trabalho da Sonier, tá ok? E da Abramon, aqui no Brasil, que também são preocupadas com esse tipo de assunto. Então, muito obrigado por terem assistido o vídeo. Tá? Deixem um like ou dislike. Me ajudem assinando o Patreon. Tá? Até o próximo vídeo e tchau, tchau.